O trombone e baixo, na verdade, surgiu no século XIV e o instrumento realmente foi criado junto com os outros trombones da família, inclusive o trombone soprano, o trombone tenor, o trombone alto, o trombone baixo e o trombone contrabaixo. O trombone baixo é realmente um instrumento de sopros metais e realmente usa o bocal. O bocal realmente encaixa dentro de um lead pipe, sabe? Essa parte realmente está colocado dentro dessa parte aqui. E por quê? Porque realmente para casar realmente a saída dessa parte aqui que a gente chama o shank e essa aqui chama cup, você entende? Aí essa aqui é o rim. So, a gente coloca assim, você entende? Aí essa tubulação, sabe, continua e ele casa melhor, sabe, com a tubulação da vara, ok? Mas basicamente, o som está feito em todos os instrumentos de sopros metais pela seguinte forma: a gente sopra o ar pelo lábio e os seus lábios vibram no bocal. Às vezes, as pessoas confundem e acham que realmente você tem que criar um barulho pelos lábios para realmente tirar o som do instrumento, mas na verdade isso acaba impactando o som negativamente. O certo é que você simplesmente soprar o ar no meio dos lábios e deixa os lábios vibrem no, sabe, bocal. Aí o que acontece? Aí, ao correr, sabe, dessa passagem do ar, ele vai pela essa tubulação da vara, aí vai entrar realmente no primeiro, passa no primeiro chave, só que se nós não actuar nenhuma das chaves, realmente o ar passa literalmente reto, sabe, pelo o instrumento principal. Actuar realmente essa chave aqui, aí o ar já, sabe, passa pela essa tubulação, vai dar uma, sabe, dar uma desvio enorme aqui e ainda, você entende, passa pelo instrumento principal. Se a gente usa só a segunda chave só, ele faz um outro desvio, ele faz pela esse caminho aqui, você entende? Aí, se a gente faz as duas chaves, sabe, no mesmo tempo, aí ele passa pela toda a tubulação, sabe, do instrumento. O trombone baixo original realmente é um instrumento em Fá. E era um instrumento com uma vara bem comprida. Assim, basicamente, quase um quarto, quase metade, você entende? Mais longo, sabe, do que essa vara aqui. Aí eles usavam realmente um pegador, sabe, para realmente, você entende, actuar a vara. Aí essa válvula, sabe, ou chave, facilitou para realmente, assim, modificar o instrumento. Foi um dos poucos, realmente, modificações do instrumento desde o século XIV, na verdade. A chave realmente mudou para que o trombone baixo, em vez de ser um instrumento em Fá, mudou para um instrumento em Si bemol. Aí a chave de Fá, na verdade, atua como o instrumento original. Quando realmente você aperta a chave, aí o instrumento vira um instrumento em Fá. Mas o instrumento aberto, sem a chave, fica um instrumento em Si bemol. Os compositores que escreveram realmente para trombone, literalmente desde o Gluck, de Handel, Mozart, Beethoven, sabe, Dvořák, Brahms, Rachmaninoff, Bartók, sabe, quase todos os compositores até actualmente, sabe, escreveram realmente para instrumento. E mas os primeiros usos realmente de trombone baixo assim acontecem realmente nas obras de Mozart, junto com, assim, dentro de uma orquestra, contexto de orquestra, o Haydn e Mozart escreveram bastante, sabe, para instrumento. Mas a função do trombone baixo normalmente dentro de uma orquestra, pela minha experiência, é que o trombone baixo toca basicamente 85% do seu repertório, está vinculado com as partes do violoncelo e dos contrabaixos. O trombone baixo também toca muito em paralelo com a tuba, muitas vezes assim, tocando até partes entre o trombone baixo e tuba, independente do resto do naipe de trombones. Também como instrumento solística, o trombone baixo tem muitos solos, sabe, dentro do repertório, sabe, sinfônico, e partes independentes. Por isso realmente a maioria, sabe, das orquestras grandes, sabe, precisam realmente trombonista baixo, especialista.